Eu vou jogar tinta no Talking Juan. KKKKKKK. Meu RTX, como você ousa jogar tinta em mim? É isso, eu vou ligar para o Paul. Uai. Ara, meu RTX, como você ousa jogar tinta no Talking João? É isso, você está de castigo, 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 por 1 bilhão de anos. Vai para o seu quarto agora. Uai.